gente aqui com o vídeo, gente. Vai. Eu tenho eclipse, mas não sei se vai dar certo. Gente, começou um novo vídeo aqui pro canal e a gente vai começar a invadir os terrenos dos outros. Descobrir o que tem. Ó, tu viu que eu comi um tomatinho ali, ó? E deu ruim por causa que o tomatinho eu não gostei. Fecha. Eu juro que eu vi barulho. Ela se mudou mesmo, daí não tem nada dentro. Se mudou. Não tem nada dentro. Eu juro Nada. que eu ouvi. Mano, deve ter gravado. Sério, mano. Calma aí. Ai, quase caí. Vamos fazer vídeo de noite aqui. Caraca. Galera, se esse vídeo bater bastante like, a gente vai trazer nós entrando aqui à noite, sei lá. Não, amanhã. À noite nós vai vir aqui hoje de noite. Não, hoje de noite não vou poder, não. Mas da próxima nós vai de outra que eu sei onde que tem outra. Não, o Só que Lázaro. nós vai ter que andar pra caramba. Lázaro. Nós vai ter que andar pra caramba e é dentro do sítio. Parou. Quando eu coloquei lá dentro, minha câmera parou. Ah, não se preocupa, não. Aí, ó. Mas Oi. ele tem mais de 4 de espaço. O meu mesmo assim, ele tem uns Não, dois. louco, mas mesmo assim o meu, se tiver no limite, ele ainda continua gravando. O meu sempre O trava. meu Lembra também. quando tu falou que tinha parado? Não tava gravando ainda, Ô, Lázaro. eu vou dar uma olhadinha lá. Sai. Aí não. Entra agora não. Por quê? Porque eu vou entrar, nós vamos entrar tudo junto. Não, eu só quero dar uma olhadinha. Vai lá, dá. Não, mano, tá muito escuro. Tá muito escuro, nós vamos entrar melhor de noite, sabe por quê? Porque tá com flash. Aí, louco, se tiver assombração dentro dessa casa, A gente Ó. vai postar. a gente vai postar e quero que bata uns 1000 likes por aí. Tem mais, eu quero ter Né? bastante. É os patos. Pato filho da puta. Quá. Tá comendo uma caramujo. Pato louco comendo caramujo. Ó, vamos lá Ouviu ver. barulho lá dentro, tipo de pessoa andando? Não, foi lá do outro lado, foi o vô do Yuri. Não, mano, lá dentro mesmo, quando eu abri a porta, eu ouvi. Eu só dei um peitinho. Falando nisso, eu vou até ver se tá gravado. Porque se passou alguma coisa ali, se tiver assombração mesmo nessa casa, só fica. O que tem aqui dentro? Com 2 youtubers, eu, Maicon e Yuri. Ele falou 2, não é 3? Aí, Não. Contando contigo também. uma casa aqui. Tá com 2 youtubers, tá, gente? Espero que vocês gostem. O nome do Bem, gente, acabou o vídeo. Espero que tenham gostado. Obrigado. E valeu.